Well, it's Halloween. I guess everyone's entitled to one good scare. Três personagens para salvar no mês do Halloween, dia 1. Maureen Evans, de Pânico 2, lançado em 97. Helen Shivers, de Eu Sei O Que Vocês Fizeram No Verão Passado. Ben, de A Noite dos Mortos Vivos, remake de 1990. Eu salvaria todos eles, mas e você? Happy Halloween!